Aí pessoal, veja o meu pé de ipê como está lindo, florindo. Ele me faz lembrar da minha doce Lucena do sertão, correndo pelos campos, com seu cabelo solto e o seu jeito sorrindo. E meu ouvido ouvindo o vento dizer, é como o doutor Diosmar Avelino dizia, que o homem que é apaixonado pela flor lucena do sertão tem que ser poeta e gostar de poesia. Eu disse, quando o pé de ipê fica verde e amarelo, colorindo o mundo inteiro em forma de um castelo e soltando seu perfume com gosto de caramelo. Essa vai para todos os poetas de Pesqueira e vai para todos os meus amigos. Manuelson de Pesqueira, o poeta.